E nesta viagem turística ao Paraguai, nós viemos conhecer aqui São Bernardino, que fica aqui às margens do lago Ipacaraí. Pertence aqui ao departamento de Cordilheira. Fica em uns 10 quilômetros mais ou menos de Assunción. Então, a gente vai mostrar umas imagens muito lindas aí pra vocês. E essa cidade, na verdade, é uma cidade meio que de veraneio, assim, pra eles, né? A cidade bomba dos meses aí de entre dezembro e fevereiro, né? Como se fosse um balneário, né, pra eles. Então, assim, eles fazem vários passeios aqui, inclusive no Lago Ipacaraí. Então, tem esportes também, né, aquáticos. É uma cidade muito linda. A gente tá achando, assim, por ser pequena, é uma cidade que não tem nem 10 mil habitantes. E é uma cidade super bem estruturada, né? É claro que, assim, a gente tá num período que não é temporada. Então, baixa temporada, tá assim, uma cidade relativamente vazia, mas a gente sabe que ela bomba no verão. Então, vamos dar um rolê aí com a gente. Mais um Super 6 aqui. Aqui é a briga entre o Big e o Super 6. Chegando aqui em São Bernardino para almoçar, a gente passou um pouquinho da cidade, eu fui filmando tudo aí para vocês. E agora a gente está chegando aqui, parece que é o centrinho. A gente vai tentar encontrar um restaurante alemão aqui. Esse aqui, ó, chegou. É. Tem uma academia aqui, ó. Lá ao final tá o Lago Ipacaraí. Tá um pouco tarde, são mais de 2 horas da tarde. Eu tô achando que é aqui nessa casa, restaurante Alemanha. Mas não sei, viu? Parece que tá fechado, gente. Se for aquela casa lá atrás, a gente chegou meio tarde. Parece que tá fechado, a cidade é bem pequenininha. Vamos ver se a gente consegue encontrar algum lugar pra comer aqui. A fome tá apertando. Ai, que ruazinha linda, gente. Lá no final tá o Lago Ipacaraí. Vamos ver se a gente acha algum restaurante que dê tempo da gente comer essa hora. Fora de temporada. Fora de temporada e a cidade, a gente sabe que ela é bem pequenininha, uma cidade pacata nesse período assim. Nós estamos no mês de setembro, né? Metade de setembro. Achamos! Alemanha 1! Aqui, o GPS deixou a gente lá atrás. Acho que a gente vai conseguir pegar aqui aberto, pra gente almoçar. Graças!
Ah, fica em frente esse calçadão aqui, olha. Na verdade, na lateral, ó, aqui também tem um calçadão. Que gracinha que é aqui. Bem-vindos à Praia Rotonda San Bernardino. Tem umas barracas aqui, olha. A gente vai ter que almoçar aqui mesmo, tá tarde. Aqui é a vista, gente, Lago Ipacaraí. Gracinha. El rumiante, rumiante. Aqui tem artesanato. Ah, o moço estava falando comigo ali que eles fazem passeio de barco para conhecer melhor aqui o lago. Depois a gente vai ver se der tempo, né? Aqui é a orla do lago. Que tranquilidade, bastante árvore. Hoje está bem fresquinho aqui. No verão deve ser bem quente. Aqui, uma pracinha. Lindo aqui. Bem gostosinho esse lugar. Olha, San Bernardino surpreende bastante. Casas, mansões. Gente, que lugar lindo. E é um lugar pequenininho. Também tem muito alemão, né? Tanto que a gente vê assim a bandeira da Alemanha em vários lugares, junto com a bandeira do Paraguai. Aqui que a gente está na orla. Estamos aqui na beira do Lago Ipacaraí, olha. Muito bonitinho, muito arrumadinho aqui. Aqui também tem uns esportes radicais por conta do lago, né? Não vou praticar nenhum esporte radical hoje. A gente veio para conhecer a cidade. Ó, tem uma lei aqui que proíbe o consumo de bebidas alcoólicas em lugares públicos. Gente, o tempo tá bem fechado. A gente teve que vir assim mesmo, que a gente tava esperando melhorar o tempo lá em Assunção e tempo fechado mesmo. Mas imagina isso aqui com o sol, que coisa mais linda. Não é à toa que bomba aqui no verão, né? Nos meses de dezembro a fevereiro aqui. Bomba, o lugar é lindo. Olha a tranquilidade desse lago. Eles ligaram ali agora, olha, a água. Fica emitindo uns sons. As letras que estão ali girando vão dizendo: Una noche tibia nos conocimos junto al agua azul de Ipacaraí. Essa música é conhecida por el lago. E estas letras que estão aí e a guitarra que está aí es homenaje al que escribió las músicas. Se llama Demetrio Ortiz. Él hizo la música. El paseo, el lugar, se llama el Paseo Las Morenas, como está ya escrito. Sí. Ah, sí. Y la ciudad San Bernardino, pero más conocida por el lago Ipacaraí. Muchas gracias. No, no hay por qué. Y también tenemos los paseos. Un paseo que hacemos nosotros por el lago. Son 30 minutos de paseo y están saliendo 30.000 guaraníes por persona. Por persona, sí. Ok, muchas gracias.
Y también cuando hacemos el paseo, le ponemos la música de Recuerdos de Ipacaraí y algunas guaranias. Seu nome qual é? Ruben. Ruben, prazer, Ruben. Gilmar. Não, quando guste. Muito obrigado. Muito obrigado, Ruben. A gente está subindo aqui para até uma praça que o Rubens ali que acabei de mostrar para vocês, ele indicou para a gente um local aqui que vem contando um pouco da história, né? E ele estava dizendo para a gente que São Bernardino foi a primeira colônia alemã do Paraguai. Olha que interessante. A gente vai chegar aqui num local que tem algumas referências, né, da história da fundação aqui da cidade. A gente chegou nesse lugarzinho aqui que tem uma escadaria colorida, que indicaram pra gente vir aqui também. Nós encontramos dois americanos de Chicago, lá onde estava naquele ancoradouro lá. E aí eles falaram, ah, vocês precisam ir ali, né? Assim, um lugar muito bonito. Então lá em cima tem um mirante. Olha que graça aquela escadaria. Me lembrou assim, a Celaron. Não sei porque que toda... É minha referência, né, gente? Desculpa aí, mas toda escadaria colorida que eu vejo assim me lembra, né? A Celaron. Tem até vídeo aqui no canal que eu fiz lá no Rio de Janeiro. Filmei a escadaria Celaron. Linda. Uma obra de arte. Pelo menos nesse período que a gente está aqui, esse lugar me lembra, assim, puro sossego. Tranquilidade mesmo, gente. Que delícia que é esse lugar. Eu não sei se está dando para ouvir aí os pássaros. Hoje é uma sexta-feira. Quer dizer, e o lugar tá tranquilo desse jeito, né? Vou dar um 360 aqui, nessa subidinha aqui onde eu tô. Gente, que delícia esse lugar. Olha, que é uma subidinha, né? Nós vamos pegar a escadaria ali agora. E assim, em meio a essas árvores, que tranquilidade, que lugar gostoso, gente. Quase que a gente não vem hoje porque tava chovendo. A gente resolveu arriscar, ainda bem que nós viemos, porque a gente ia perder de conhecer isso aqui. Cádia sem salida. É que eu subo contigo? Escalinata de la Virgem Aparecida. E daqui de cima, entre as árvores, a gente consegue ter a vista do lago, olha. Pena que hoje o dia não tá assim ensolarado. Nossa, no verão deve ser lindo. O melhor ponto que dá pra ver daqui. Vila Maria, Casa La Lilia. Tá dizendo que é de café, mas a gente vai ver se tem alguma coisa aqui pra gente comer. Depois de relutarmos, não sabíamos se íamos encontrar comida aqui, mas aqui tem a La Carte nesse lugar, La Lilia. Aqui logo na descida da escadaria aqui, lá da Aparecida, né, da Santa. E aí a gente tá aqui, é tipo uma casinha, olha. Que gracinha que é aqui, viu? A gente fez o pedido aqui, nosso almoço. Deve ser o quê, Gil? Que horas são agora? Mais de 3 da tarde, né? Tô amando esse lugar. Achei São Bernardino um destino imperdível, gente. Venham conhecer quando vierem a Assunção, porque vale muito a pena. Imagina no verão, que isso aqui bomba, né? Não vai dar tempo da gente fazer o passeio de barco com o Ruben, que vocês viram ele aqui no vídeo. Mas na próxima, quem sabe, se Deus permitir, né? A gente pediu esse... Aqui o menu do dia, que tem direito a uma guarnição.
de grilê caprese. Perdeu o dinheiro? Juma pediu bife de lomito e a caballo. E eu pedi um purê de espinafre para acompanhar. Chegou aqui, olha, veio no capricho, gente. Tá bonito, hein? E ali, olha, esse é o que mesmo? Milanesa a cavalo, né? Gente, tá uma delícia. Minha escolha foi muito boa. Hoje eu também gostou da dele. Lomito. Lomito tá maravilhoso. O meu tá tipo fresquinho, assim, tá muito gostosa essa comida. Valeu a pena. Ainda pedi uma sobremesa, o lemon pie mesmo. Vamos ver se tá boa. A gente saiu agora lá do restaurante, aí passei aqui para essa igreja bonitinha, olha. Senhor, ensina-nos a orar. Linda. E achei bonito ali também, olha. A este lugar entras para amar a Deus e sales para amar a tu próximo. Emense como eu los amo. Muito lindinho. Ai, aqui tem na lateral, olha que bonito. Um muro aqui todo desenhado. Lá em cima também tem uma... não sei, parece que tem uma fonte, alguma coisa. Lindo. Vamos seguindo, que a gente daqui a pouquinho escurece, que escurece cedo, aí a gente vai andar por essa ruazinha lindíssima aqui também, ó, tem um canteirinho no meio. A gente vai descer até, acho que a gente tá procurando uma praça. Uma praça que tem aqui. Gente, que lugar lindo. Olha. Marido disse que ali é a bandeira do Texas, Estados Unidos e Paraguai, essa casa aqui. Gente, as casas aqui são lindas, viu? Andar um pouquinho por essa rua aqui arborizada, olha que sossego, que delícia. Olha o barulhinho dos pássaros, não sei se está dando para ouvir aí no vídeo. Olha, barulhinho. Que lindo. Lugar gostoso aqui. Tem uma casa que parece estar fechada, mas tem um gatinho ali. Nossa, tô amando andar por aqui. Acho que aqui no fim, acho que no final da descida dessa rua aqui, que lá atrás é a igreja, né, que eu acabei de filmar. Nossa, achei o máximo. Eu tô filmando discretamente aqui, porque tem um carro antigo ali, tipo um calhambeque. Tô tentando filmar discretamente, porque não sei, nessas pessoas aqui, de repente podem não gostar muito, né? Achar que vão acabar com o sossego delas, porque sossego é o nome desse lugar aqui. Que delícia, que tranquilidade. Aí a gente tá descendo aqui. Ai, que gostoso. Uns casarões. Onde a gente vai, a gente vê uns casarões assim. A gente anda, anda e já tá passando pelo muro, né, de alguma casa. Olha essa. Eu acho que essa praça aqui que o Rubem falou, que tem aqui o busto de um dos fundadores dessa cidade, que é imigrante, eram imigrantes alemães, né? Foi a primeira colônia alemã aqui do Paraguai. Eu nem sabia disso. Nossa, mas é essa, gente. Será que é algum prédio público ou é uma casa mesmo? Não tem placa de prédio público, não. Ai, tem um pequenídeo ali. Oi, um gatinho. Você tá cuidando da casa? Uau! Mira! Muito feroz cuidando da casa. Nossa Senhora de la Asunción e a Garey. E a gente tá chegando aqui na pracinha. Achei, gente, aqui, ó. O busto que aquele senhor tinha falado pra gente. Colônia São Bernardino, fundada em 1881 por ele, general Bernardino Caballero. Este senhor fundou. Acho que tem ele mais alguns, que ele falou que eram, acho que três. Eles estão preparando ali um monte de mesa. Não sei o que está acontecendo. Aqui temos
a data da fundação da cidade, lá se pá. A data de fundação da cidade é 24 de agosto de 1881, São Bernardino. Que legal. E aqui é tipo um anfiteatro, né? Ali toda a praça que tem brinquedo para as crianças. Ai, que legal, gente. Lá em cima tem um muro pintado ali com as cores, creio eu, que da Alemanha e do Paraguai. Vou lá para dar uma olhadinha. Fala a verdade para mim. Vocês imaginavam que o Paraguai era assim, gente? O Paraguai tem cidades bem desenvolvidas, tem cidades muito bonitas. Eu estou muito surpreendida positivamente. Tô amando, quero voltar. Aqui, olha, é uma mureta, né? Ah, no verão eles devem colocar aqui um chafarizinho, alguma coisa para refrescar. Nossa, olha essas árvores. Devem ser bem antigas. Olha isso. Muito rico. Ah lá, eles estão arrumando, ó. Tô quase ficando aqui para de noite. Deve ser à noite alguma coisa que vai ter na praça. Que lugar lindo, muitas casas lindas. Nessa pracinha do centro, olha que coisa linda, gente. Como é que a gente fala? Um escultor de madeira, não? Esqueci o nome que se dá. Como é que se fala de madeira? É escultura? Mas eu acho que tem um outro nome para esse trabalho, né? Lindo. Jorge Talavique Unca. Ali é feira, a gente descobriu que não é festa, não. A gente é feira, aos sábados de manhã tem de tudo ali. Segundo um morador aqui que veio conversar com a gente. Aliás, olha, este senhor aqui, esse senhor que não gosta de aparecer frente às câmeras, ele está sendo meu relações públicas aqui. Ele vai na frente e ele vai conversando com as pessoas, sabe? Aí quando eu chego, ele já levantou as informações, ele já fez uma amizade. Carioca, né? Carioca é assim, gente. Carioca chega, vai conversando, faz amigos de infância. Como diz a minha filha, não pode deixar ele 5 minutos sozinho, ele volta com os amiguinhos de infância. Ele é assim. Quem tinha que ter um canal era ele, porque eu vou te falar. Ele não gosta de aparecer, mas faz uma amizade com uma coisa, uma maravilha. A árvore da vida. Mais antiga da cidade, olha, uma árvore. Eu acho que é uma figueira, né? Uma figueira, tá ali. Higueiras, ubicado no centro da Praça Grau. Linda. Fizeram umas lanterninhas aqui, então deve ficar bem bonito de noite, ó. Daqui a pouquinho tá acendendo. Aqui escurece rápido, escurece cedo. Aqui, que interessante, em frente à praça, ó, a praça central aqui tem essa... É como se fosse uma garrafa térmica gigante, né? Mas são os bebedouros aqui, olha. Muito top. Aqui atrás tá a pracinha, olha. Rua 14 de Maio, essa data é muito importante aqui, né? Olha que coisa linda. Pera aí, que eu já estava perdendo esse take. Tô voltando pra pracinha. Essa pracinha é muito, muito linda. Tem ali uma... Deve ser o símbolo da mulher paraguaia, porque elas têm essa tradição, né? De empilhar... Ai, não sei se está focando bem. Olha, elas equilibram garrafas na cabeça, né? Eu já vi sobre isso. De Randuela Zanga. Ali. Me faz. Lilia Doldan. Uma artista. Que lindo. Belíssimo. É isso, vou voltar aqui para a nossa ruazinha onde a gente estava caminhando aqui. Onde tem a garrafa térmica gigante, que é um bebedouro. E ali a gente tem também assim, tipo um calçadãozinho, né? Aqui à frente, olha. Bastantes espaços assim para sentar, para curtir. Nossa, não é à toa, viu? O pessoal trabalha em Assunção, vem para cá aos finais de semana, a cidade enche. Mas é mais no verão, né? No verão é... Cidade de veraneio aqui do pessoal, mas não é à toa, o lugar é maravilhoso, o lugar é uma gracinha, é bem organizadinho, é tudo bonitinho. Olha só. Senador, aqui deve ser a Secretaria de Turismo deles, né? Prédio assim também parece ser um prédio antigo, uma gracinha. E olha essa ruazinha. Frente aqui no local onde a gente chegou aquela hora, olha. Aqui, gente, que legal, olha, nessas bandeirinhas aqui, olha, são umas plaquinhas que eles colocaram com os países, né? E a distância que tem do local aqui até esses países.
E na bandeirinha tem também um poema de algum artista, algum poeta, né? Conhecido no local. Aqui tem de Vinícius de Moraes, ali atrás de Cecília Meirelles. E tem outros aqui também, olha, que a Argentina, Salta na Argentina, A Distância, né, o poema, Punta del Leste, e assim vai. Legal. Buenas tardes. Oh. Olá! Tem muito gatinho por aqui, né? Do lado aqui da panaderia e confiteria Alemanha 1, tem aqui botar as cabecinhas ali, tirar foto. E pra cá continua também, só o calçadão vai até lá embaixo. Já deu pra ter uma ideia aqui. Bem-vindos ao Rincón de la Alemanha 1. Ah, que legal, gente, aquela casa que eu falei que achava que era a Secretaria do Turismo. Olha, é a casa de Büttner. Em 1882 chegou Julio Büttner a San Bernardino. Ele teve 7 filhos, aqui conta a história dele, essa casa aqui. Ah, que legal, que eu já tinha filmado de lá, toda de tijolinho, né? Que lindo, eles preservam. Amei. Aqui tem a foto dela bem como era antigamente, olha. Tá bem parecida, né? Essa construção, ela é usada pela municipalidade, né? Pela prefeitura aqui de San Bernardino, como biblioteca e também venda de artigos, é de artesanato, né? Creio eu, artículos artesanais. Ai, o lugar é tão lindo. Dá vontade de ficar mais um cadinho, mas a gente não vai pegar a estrada, 50 quilômetros aí até Assunción. A gente vai dar mais uma voltinha por aqui e aí vamos ter que partir. Sabe se é uma casa só, olha essa aqui. Uau! E aqui tem um terreninho para vender, ó. Se quiser comprar. Nem sei, não vi placa de venda, não. Tem outro aqui também. Esse aqui tá vendendo. Lembra Curitiba, às vezes, né? Cidadezinhas do Sul.
aqui do outro lado da praça, né? Eu não tinha visto isso aqui não, tem uns lugares aqui. Pessoal socializar, né? Espero que vocês tenham gostado dessa nossa rápida visita a San Bernardino. Espero que já tenham deixado um like pra gente no vídeo também, tá? Por favor, isso nos ajuda muito, pessoal. E se você não for um inscrito e gostar de conteúdo de viagem, considere se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações aí, ok? Desde já eu super agradeço. Se você assistiu até aqui, muito obrigada. Deus abençoe a todos. Beijo!